Fala galera do canal Salda Pixel. Filipão na área aí. Na área aí de novo. Bem-vindos a mais uma Caçada Gamer. Isso aí. Feira é logo ali na frente, galera. Ó. Cedinho, o que agora? Umas 6h50, Felipe? Por aí. 6h50, quase 7 horas, quase 7 horas da manhã. Tamo aí na área aí pra mais uma caçada. Feira de Honório. Tá demais, tá demais. Feira de Honório na área aí pra vocês. Tá? Vamos garimpar tudo lá na feira. Bora, cai pra dentro. Você já chega chegando, deixando aquele like para ajudar no trabalho do canal. Compartilhe e se inscreva. A inscrição de vocês é que faz o canal subir cada vez mais. Vambora que bora, que é feira, galera. Valeu. Vamos garimpando. Família Salda Pixel. As fitinhas, aquela vez, ainda estão aí, ó. Marcando presença aí. De bobeira no chão, aqui, ó. Final Fight. Vocês conseguem ler Final Fight? Olha como tá escrito lindo. Parabéns aí. A falta de cultura de alguns dos brasileiros aí para escrever Final Fight. Temudo, galera. Isso aí, três fitinhas hoje. Só que se botar cinco cada uma aqui, eu levo. Chegamos agora na feira aí, o Filipão aí. Olha o Filipão aí, na área. Aí, Filipão. Tamo na feira. O solzinho já tá queimando ali, ó. Vendo isso aí, papelaria, ó. Chegou agora, a gente vai em frente aí. Por enquanto fraco, né, Felipe? Por enquanto nada. Nada, nada. Vambora. Aí, galera, controlezinho de 10 aí, ó. 10 reais o controle. Musiquinha no fundo aí, se bobear vai dar direitos autorais, ó. Cadê o Filipão? Filipão? E o Filipão lá, ó. 10 reais o controlezinho. Esse aqui é aquele da Players, aquela empresa antiga que fazia controle. Ó, o Filipão! Olha o Filipão lá, vamos ver o que o Filipão tá fazendo ali. Aí, Filipão! Aí, ó. Ih, o Filipão achou a máquina aí, ó. A maquinazinha da época, bacana, hein? Aí, galera. Que beleza. Ô. Tá toda emborrachadinha. Que clássico. Aí, tamo junto. Bola caixão. Ih, rapaz, agora já era. Abriu, perdeu, vai estragar o filme. Vambora. Ah, moleque. Pô, grandes recordações. Tem que revelar, né? Pô, revelar foto. É ou não é, Filipão? Puta que pariu. Ah, bora, foda. Ficava ali no dedinho. É, no rolando. Já era. Segue a feira, galera. Vambora. Você. E chegamos à barraca Cyberpunk. Do meu amigo aí. Fala, meu amigo. Como é que tá? Ali, aquele parceirinho, já comprei coisa com ele, galera. Dá uma sacada nesse Play 2 aqui. Eu acho cada novidade antiga aí que o jogo aí, galera. Aí. Play 2. É. Do Play 2 Cyberpunk 2077, hein? Galera. Será? De peça. Agora será que tá pedindo quanto nesse aqui? Eu quero R$10 em cada peça, né? R$10 cada peça. Ó. R$10 cada peça. Esse PlayStation. Olha agora. Dois, tá vamos lá. É. É isso aí também. Atenção. É um, é dois, é três e. Ih, rapaz. Poxa. Um pouquinho só escrumeado ali na leitura. Play 1. Play 2 Cyberpunk, nunca tinha visto um assim. Caramba! De repente aqui tem algum bagulho que enfia nele. É. Olha o Play 2 abrindo. Aquela fontezinha ali, será que tá boa? Fita direto no. É, aí. Caixa CD diretão. Isso. E fecha a tampa. Aqui. Porra, Cyberpunk, hein? É, a memory cardzinho. Pena que não é original. Não, esse aqui de repente a gente. Esse também já tá escurumeado, também já tá com fita isolante. O amigo tá querendo 10 em cada. R$10 cada peça, né? Eu faço assim pra você que tá no 6 sapato. É, esse tá meio escurumeado aí. Isso aí eu faço pra tu levar e dá 5 também. 5? Vamos levar esse Cyberpunk aqui, só de sacanagem a gente vai levar. Vamos levar esse Play 2 Cyberpunk aqui. E vai que a gente. Pode ter alguma coisa que a gente aproveite aqui.
Vou levar 5. Separa aí. Pegou a lanterna dele ali. O que, que é isso aqui? Tá desde cedo, eu mandei ele apagar e não apaga. Agora quando ele apagou, é mesmo, né? Já riu. Olha o Play 2. Caramba. Esse tá fechado. Aí. Esse aqui tá com a... Ah, esse aqui também já tá quebrado aqui, ó. Provavelmente não vai estar funcionando, não. Faz 10 os dois? Vai, esse aqui vai. E o Cyberpunk, vai. Pronto. 10 reais, galera. 10 reais, valeu. Aí, ó, tamo junto. Fechamos a 10 ali. Pois é, trabalhar primeiro, né? Feira já começou engraçada aí. E aí, Filipão, valeu? Valeu. Aproveita a peça, né? 10 mil reais. Lemerhel ali, ó. Aquele PlayStation ali, LED. É. Às vezes você pega um aparelho desse, tá com esse botão aqui ferrado aí, ó. Tá um pelo menos o botão a gente aproveita. Qualquer coisa. O botãozinho. Aqui, vambora. Play 2 Slim e o Cyberpunk aí. Vambora. 10 mil reais. Aí, galera. Banca despretensiosa, né, Filipão? Olha o que eu achei aqui. Álbum do Mortal Kombat de bobeira no chão. Quanto é que será que tá isso aqui? Vou levar só pelas recordações, hein? Caramba, rapaziada, eu tinha um desse, hein? Tinha um desse. Olha, olha. Não posso ver essas imagens, vou querer jogar um Mortal hoje, hein, né? Tá quanto aqui o livrinho? Tá quanto o livrinho aqui? Aí, galera. Pô, 10? Tá rasgado, pô. Não tem quase figurinha nenhuma, se tivesse completo. Poxa. Melhor preço mesmo? Tem um amigo aí que ele compra, entendeu? Ele comprou um do... Aquele Cavaleiro do Zodíaco. Um é que ele tá muito rasgado, cara, por dentro. Não acredito que... E o Power Ranger tá quanto, Power Ranger? Você dá minha rede também. Aí vai ficar salgado. Eu queria te ajudar, mas vai ficar salgado pro amigo. Não, 10 nos dois, meu preço. 10 nos dois. Eu ia levar ele pra poder te dar essa moral. 7 nos dois? Que isso, cara? 10 nos dois, Dudu. Não dá, não. Sério, não dá, não. Acho que eu vou levar pra um amigo meu. Não tem. Não posso. Não posso. É porque ele tá muito pouca figurinha. Mas às vezes é uma que tá faltando de alguém. Uma? Uma dúzia. Tá precisando de uma. Aqui, ó. Aqui, rasgado. Vou pensar e te falo. Vou pensar então. Vambora. É, de repente eu volto aí. Valeu. Isso aí, galera. Parte 1 já foi. Tá meio fraco no geral, né? Tava. Mesmo assim a gente conseguiu chegar pra sombra aqui. Mesmo assim a gente conseguiu arrematar alguma coisinha já, né, Felipe? Sim, já pegou uma relíquia aqui. mesmo que seja na base da zoeira. Na base da zoeira. Boa, ó, PlayStation 2 Cyberpunk. Agora a gente vai lá pra outra parte, lá pra fechar a segunda parte da feira lá. Bora? Isso, vambora, partiu. Bora, valeu. Valeu. E aí, família? Sabe que joguinho é esse aqui, não, né? Não sei não. Daí tá 15 reais, né? Vocês que conhecem melhor que eu. Esse. Isso aí eu compro, entendeu? Esse tá mais inteiro que aquele outro. Isso aí eu compro atacado, assim. Valeu, Paulinho? Isso aqui tá inteirinho, galera. Eu jogo tanto, eu também tenho que ganhar minha virada. Entrada, hoje. A gente já sou freguês. Fala o preço aí. Pô, tá 140, vai 130 em tudo aí. Não. Tá ruim? Não, hoje dá. 130 em quê? Em tudo o quê? Isso não tem... Tudo aí, mano. Aí, ó. Jogo, fita e tudo, pô. Não tem nem cabo, pô. Esse aqui? Olha o cabo dele aí, cara. Não, o controle tá aqui, pô. Controle. Controle. Tá bom, desse aí, cara. Ninguém levou não, pô. Aqui não, pô, na minha mão. Aqui. Esse aqui tá até sem o pino do meio aqui. Esse aqui eu vou... Sorriso. Oi. Tá vendo, hein? Dinheiro, eu acho que vem dinheiro daqui a pouco, hein?
O Ratinho falou que vai dar dinheiro pra todo mundo, o Ratinho. Aí. A mídia tá meio escrumeada também, pô. Eu vou ajudar muita gente e vou jogar dinheiro assim no meio da favela. Olha o reilo que eu levei a edição. Esse reilo aqui é bacana. Pés. O Super Nintendo tá bonitinho. Só isso aqui, faz quanto pra mim? Não dá. Hoje não dá, não. Esse aqui eu não vou levar mesmo, de jeito nenhum. Esse aqui tá. Tá faltando peça. Vamos fazer o seguinte. R$100 isso aqui. Não, não dá 110 então, pode não perder uma merenda. 110 dá pra ele. Não, hoje eu vou ter que deixar passar. Aquele lote que eu levei contigo não tava, não pegou não, cara. Lembra, tá registrado aqui pra dar aquela moral, pô. Dá 100, né? Ó, fechamos com a amiga. 100. Bota na bolsa aí. Vai pegar a bolsa, viu? É um dia pelo outro, né? É isso aí. Fechamos aí. Negociada com a amiga aí. R$100 aí. E aí, Filipão? Fala alguma coisa aí. Valeu, bom, valeu, bom, só uma nós. Alguma coisa pra caçar hoje aí na feira aí, Filipão? Bom, hoje tá só passeando só. Tô querendo umas ferramentazinhas aí que eu vou dar uma. Dá um voo aí. Vou pagar o amigo aqui os R$100. Vamos ver se dessa vez eu dou sorte aí com. Não, já deu sorte. Não fica aí, pô, entendeu? Tem que ser positivo, pô. Um super. Positivo. É isso aí. Sabadão. Vambora. Falou que ia ser 40. Família, saúde da Pix, eu tô aqui. A banca do amigo Videira, que também faz honor lá, ele lá. Fica na Praça 15. Hoje ele tá com uns aparelhozinhos aí. Interessante, galera. Mega Game. Isso aqui era um clone do nosso querido Mega Drive. Ou não era clone? Não estou lembrando. Mega Game. Aí, tá quente e tá fervendo. Eu não lembro o que tá cego aqui atrás. Cara, sinceramente, eu não lembro se esse é o Mega Drive 2, 3. Deixem nos comentários aí. Play 2, a gente já tá. Tá legal de Play 2. Play 1zinho. Eu tô carente de um Play 1zinho baby desse aqui. Ó, todo Play 1 que eu pego não fecha. Impressionante isso. Fechou. Ó, amigo tem Xbox 360 aí. Tudo no estado, galera. 150, não preciso nem botar a legenda de preço dessa vez. Esse aqui que eu tô doido pra pegar, mas não vai ser esse ainda. Que é o Xboxzão, ó. Tô até de cabeça pra baixo. Aí. Xbox primeiraço. 360 FAT. E Play 1. Também não tá fechado. Play 1zinho 70 aí. Do FAT. Banca tá sortida aí. Exames de Covid-19 que eu já tenho, senão seria interessante pelo preço arriscar. Mas hoje já arrisquei lá no Super Nintendo. Deixa eu ver melhor esse. Tem um Zoom Baby aqui. É, será que funciona? Vamos dar um rolê e vamos dar uma pensada aí de repente. Vou soltar o botão aqui, ó. Poder fechar. Controlezinhos aí. Tá dando uma agarradazinha aqui no botão. A gente vai vendo as novidades aí e vai seguindo. Vambora. Aí, família. Mais um pouco aí de game pra vocês. Dá aquela olhada com calma aí. De repente tem jogo de Play 2 original. A gente vai vendo. Aí. Pô, tem até macete aqui, ó. Pô, vamos ver. Te pego lá fora. E aí? Explosão, L1, L1, L1.
X e quadrado aí. Pô, pena que o jogo aqui, pô, só tá a capa. Aí. Grandes recordações da galera, ó. Cabeção. Preto aí. A galera anotava os macetes, né? Antigamente guardava, naquela época não tinha internet, não tinha nada, né? Guardava tudo, macete, tudo. É. Vamos ver outro dia. Aí. Pô, hoje eu não dei sorte, hein? Só tô pegando só as capas. Só as capas, infelizmente. Aí. Máriozinho. Bem paralelo. Aí. Dois clássicos da pirataria aí do Super Nintendo. Pokémon Stadium. Fica... Tá quantos cartuchos Super? Acho que foi 50. 50 as duas, galera. Aí. Pikachu e Pokémon Stadium. Nunca saíram numa fábrica original da Nintendo, mas sempre existiram, é isso aí. Ó, Dynavisionzinho. Dyna tá quanto Dynavision completo? 150. 150 Dynavision. É. Cadê? Ah, é. Paralelo, Mortal Kombatzão, Shaolin. É difícil de achar o original. Tem alguns jogos aqui também paralelo. Bastante coisa de Play 2 de Wii aqui, ó. É mais prensadinho. Não é o nosso foco. Então, vambora. Segue a feira aí. VHS, olha lá. Ronin. Muito filme bom aí, hein? Pra quem coleciona, né, Filipão? A série tá quanto aí, meu amigo? Os filmes? Ó, tá. As fitas, é. Tá R$2. Aí, R$2, galera. R$2. E o CD tá R$1. Aí, Filipão. Lembra se dele? Levar tudo, se levar tudo, a gente tem faz preço. O preço. Ah, demorou, R$10 leva tudo, isso aí. E aí, Filipão? Ainda tem mais aqui, Super-Homem. Ó. Olha o Super-Homem. Em busca de justiça. Em busca de voar com a asa dele, que eu não lembro. Tu consegue lembrar esse cara em outro papel? Eu não consigo ver esse cara com outra coisa. Super-Homem com uma arma na mão. Uma Magna? Como? E aí, ó. Tem mais filme aí, o amigo. Tem mais filme lá. O Super-Homem agora tá usando... É, arma de fogo aí. Não sei pra que ele quer isso. Ih, aqui tem coisa aqui impróprios, hein? Aí, a dama de ali, vermelho. E aí? Dama de vermelho, aí. Clássico dos clássicos, é. Dama de vermelho. Tem vários aí. R$2 aí, se você quiser. Tá aqui na Feira de Honório aí. Vem aqui procurar alguma coisa pra sua coleção aqui. Tem coisa ali que eu não quero nem pegar, que eu tô até com medo. E vamos. Vai morder a mão. Segue a feira aí, valeu. É, galera, aquela hora sagrada aí, né, Filipão? A hora do pastelzinho. Pastelzinho, caldo de cana, pra fechar. Fim de feira por aqui, né, filho? Acabou hoje, acabou. Acabou hoje. O que deu pra trazer, a gente trouxe. Isso, né? Aí. Sem ser muito olho grande, né? Pra gente trazer tudo também, que hoje até apareceu bastante coisa. É verdade. Lá no carro a gente desenrola aí as ideias. Vambora. Valeu. Salda Pixel. Salda Pixel. Isso aí, família Sauda Pixel. Fim de feira por aqui, né, Filipão? Isso aí. Feirazinha louca, porque a gente trouxe coisa esquisita hoje demais, vocês viram lá. Filipão, começa mostrando aí como é que foram as aquisições. Começar olha isso aqui, pro... galera. Olha isso aí. Play 2, que eu apelidei de Cyberpunk 2077, galera aí, ó. Olha isso aqui. Play 2 escrumeado, galera aí, ó. Okay. Isso aqui... Mas o Slim, mostra o Slim agora lá, lá. Não tem nada isso aqui. Isso aqui a gente trouxe na base da tremenda zoeira mesmo, galera. E o outro lá, saiu quanto? Os dois juntos, Filipão. Mostra aí pra galera. Aí, ó. Play 2 Slim e Play 2 Fat. Um Cyberpunk e um escrumiadão. R$10, galera, os dois. Vocês viram no vídeo aí. Cincão cada um, tá? Só de zoeira mesmo pra gente botar lá, tacar fogo. Fazer o que quiser. Vou botar no teste das caçadas para ver se funciona. Depois a gente seguiu a feira aí, né? Progredindo. E paramos naquele amigo lá que eu já comprei um Super Nintendo com ele. Não deu certo. Só que agora eu tô apostando no quê? Tô apostando aí no estado físico do console. Que realmente, né, Filipão? Tá muito bom. Tá, aí ele verdade. Fez um pacote com uma fitazinha aqui, ó. Que aqui diz Maria... Jéssica, que é o nome das crianças, recordações aí. Aqui, a fita que a gente não sabe o que, que tem aqui dentro. Se vai funcionar, só no teste das caçadas que a gente surpresinha. Vai fazer. Vai vendo aí a fita. Uma Killerinsky, original do Xbox One.
Fileirinha esquisinha. Pastazinha meio escrumiada, mas deve funcionar. Ó, mais um Halo 3 aí que eu peguei aquele europeu lá, ó. Halo 3, Xbox. PES 11, o PES tá inteirinho. PES 11, Xbox. Um controle que parece que foi desenterrado. Um cemitério maldito. Olha isso aqui, ó. Cheio de terra, gente. Mas é original, isso aqui a gente limpa aí. Vamos ver se funciona. Vai contando isso. Aí. E, na fé. Pra nossa surpresa, mais um Super Nintendozinho aí, baby. Um estado top demais. Que a gente adquiriu tudo isso por quanto, Filipão? Ó, a ver. 100 pila. 100 merés, galera. 100 merés, tá? Esse pacotão todo aí. Então valeu a pena, galera. Essa foi a caçada de hoje. Peço pra vocês deixarem aquele like bacana pra ajudar no trabalho do canal. Isso aí. Compartilhar e se inscreva se não for inscrito. A inscrição de vocês faz o canal subir cada vez mais. Valeu demais pela caçada de hoje, né, Filipão? Valeu, valeu, foi show. Tamo junto. E é isso aí. Em breve é um teste de caçadas pra gente ver se tá funcionando tudo isso aí. Valeu, galera. Até a próxima. Valeu. Valeu.